Vai pra defender! Perigo! Gol! Obrigado, família. Eu sei que segunda fase, mano. Caralho! É um efeito de batalha, mano. Primeira fase, todo mundo com energia. Semifinal e final também. Na segunda fase, a vontade de morrer. Mas vamos animar, família. Caralho! Ah, mano, eu tô ligado. Levanta a mão. Como se fosse um filho, e é por isso, mano, que manda a busca. Como se fosse carro, eu sou um canal.
claro. Pena que o perigo é o Fusca, tá meio confuscado. Por isso, parceiro, você ficou jogado. Ele tá com uma peita de NBA. Então eu sou tipo o LeBron, hoje você vai ser enterrado. Filho, agora, todo gatilho. Você é o LeBron James? É o LeBron James de maleta. Só que se mexer com a minha mulata, volta pra casa de muleta. Bagulho é doidinho, ganhando pra você achar que é o perigosinho. Sobre veículo, tu é ridículo. Nunca mais dirija a palavra pra mim. Já é menor, você tá achando que tá bom. Tá ligado, meu parceiro, agora não compara. Um carro tem até um para-choque, mas nada para o choque do meu soco na tua cara, porra. Vem pra cá, tá ligado, você vem nessa. Só que todos esses menores novinhos tão tudo uma bobadinha se chamando de promessa. Cê tá ligado que a rima não estressa. A tua cara é muito feia. Nem é Natal, mas parece uma travessa. Terceiro! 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 Jurados, 3, 2, 1. Terceiro round na casa, família. Tamo que vamos na roda. Inicialmente, eu peço para vocês erguerem sua mão. Levanta a mão. Segundamente, eu quero que vocês joguem a energia que ela vai. Hã? Esticar, pode falar. E por fim, família. Quem quer terceiro round cabuloso, grita sangue! Sangue! Quem começa? O Kai começa. Perigo responde, solta o beat, DJ Doja. Ei. Hip hop, caralho. Deixa ela passar. É terrível. Ela é dourada, ela é estrela. Ela é top, a magia é linda. Ela vai, vai. Piadinha da sala é o que é necessário fazer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quem já nasceu, nasceu. Quem não nasceu, não nascerá. Vai morrer ou vai matar? Vem, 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 vem. Não quero encarar. Ok, por isso que eu caio e desliza, ele improvisa. Teu para-choque, mais perigo, eu te pergunto quando que você vai parar com essas brisas. Eu não tô te treinando por isso, que agora perde merizão. Você sempre ataca falando de aparência, até você perceber que ela ficando. Ela não anda, ela desfila, esse otário vai morrer na quinta. Ele é sagaz, mas ele é vagabundo, diz que é melhor de SP, mas perde só pra todo mundo. Parceiro, eu sou melhor de SP. Mentira, nunca falei isso. Você acha, quem falou foi você. Até porque você saiu da sua boca. Por isso que você não é meu amigo. Posso perder pra todo mundo, porque sou humilde, mas nunca perdi pro perigo. Ó, não perdi pro perigo, tá ligado? Desde novo eu sabia que quando eu crescesse ia me tornar aquilo que eu mais temia. Você tá ligado, até tilt. Então para de ser tilt. Tu não é o rei de São Paulo, tu é o rei da tropa de elite. Não, parceiro, eu não sou da tropa de elite. Até porque quando eu tô rimando, não é Robocop, é hip hop nesse beat. Acho que cê não tá entendendo. Por isso, parceiro, cê é idiota. Eu nunca precisei ter uma tropa, mas olha a plateia, isso aqui é uma foca. Isso aqui é uma foca, tá ligado, meu parceiro? Agora você não tá na Europa. Ou então fica no foco da câmera, não foca. Vai tomar no teu cu, cê tá ligado que tu é uma idiota. Eu sou o perigo, tu é uma idiota. Tem um cara de choquito que tem cara de chacota. Da hora, parceiro, mas você é um menino. Sua rima é tão improvisada que essa rima você mandou contra o Lino. Mas suave, parceiro, por isso que aqui eu tenho o dialeto. Ele quer falar de foca, mas como você faz piada, você é rap de Lucas Neto. Eu rap de Lucas Neto. Geral fala da rima do perigo, mas eu só lanço na estação, porque o dia sem sorriso é um dia mal vivido. Mas eu lancei flow, construção, cê tá ligado, mano, então não fica afoito. A tal geração de drops que vocês descobriram em 2023, eu fiz em 2018. Barulho pra essa batalha! Vamos que vamos, minha família. De quem começou pra quem terminou, barulho pra quem gostou das rimas de Yoko! Barulho pra quem gostou das rimas de Perigo!
Jurados, em 3, 2, 1. O Kai passando, certo? Mas aí, Ana Rosa, faz muito barulho pro